Gente, nessa segunda-feira, mais que especial, né? É carnaval, mas é muito mais especial para nós aqui da família TVC Agora, porque eu tenho a satisfação, inclusive, de anunciar a volta da Vanja Mello, que está aqui comigo. Ela que é especialista, uma das melhores corretoras de imóveis aqui de Três Lagoas, que agora faz parte da família TVC Agora. Seja bem-vindo, Vanja! Israel, tudo bem? Olha eu de novo aqui, sou eu, a Vanja Mello, especialista em imóveis. Vim apresentar um pouco do que eu sou dentro de Três Lagoas, daqui uns dias estou fazendo 20 anos de profissão. E eu tenho hoje aqui para vocês, para oferecer para vocês todo o meu serviço como corretora de imóveis, compra, venda, financiamento. Sou especialista em financiamento, prazos rápidos, ó. É o que todo mundo quer. E também todo o entendimento com relação à documentação. E eu gostaria muito que essa audiência tivesse a chance de poder estar comigo, conhecendo mais meu trabalho, tá? Estamos localizadas na rua João Silva, 311, sala 7. É um escritório onde tem os profissionais já totalmente treinados, onde vão dar todo atendimento para o público. Israel, e vale também reforçar, né, que eu também estou nas redes sociais, no Instagram, @vanjamello, onde você vai encontrar todos os detalhes sobre explicações, sobre tudo que se refere a esse mundo de imóveis.